Salve, salve Brasil! Aqui estamos na capital portuguesa, em Lisboa. Estádio da Luz, daqui a pouco bola rolando. Aqui é o Guga Villani, vou narrar tudo para você. Como sempre, ao meu lado, craque comentarista e amigo Caio Ribeiro. Hoje vamos acompanhar um grande jogo, que assim seja. Portugal contra a Croácia. Eu espero que tanto os técnicos quanto os jogadores venham querendo proporcionar um bom espetáculo. Portugal, prontinho para o jogo. Olha, Caio, é um 4-5-1. Conta pra gente. Ele tá querendo proteger a zaga e congestionar esse meio de campo, Villani, dificultando bastante a transição ofensiva do adversário. Mas e para ganhar o jogo? E para atacar? É importante que a galera se apresente lá na frente. No detalhe, a escalação da Croácia. O goleirão é Livakovic. Modric começa com Brozovic pelo meio. Budimir comanda o ataque. Apita a arbitragem, começa o jogo. Rafael Leão. Bajer com a bola. Modric recebe. Retoma a posse da bola. Rubem Dias. Bruno Fernandes com a posse. Rafael Leão. Rafael Leão. Bruno Fernandes com ela. Cristiano Ronaldo. Na trave. Que bomba foi essa, me conta, Caio. A finalização foi muito forte, Villani. Mas a trave estava ali para salvar o goleiro. Ele vem carregando o ataque. Marcação na área. Palinha. A defesa recupera a posse de bola. Um dos destaques de hoje é Rafael Leão. Fala mais sobre o português, Caio. A qualidade do cruzamento é impressionante. Parece que cruza com a mão. Se derem espaço, vai levar perigo com essa bola aérea. Rebate o goleiro, tá viva. Pega com segurança. O goleiro fecha o gol. Que momento, Caio. Essa foi tranquila, Villani. Mas a defesa de antes foi sensacional. Otávio. Bola interceptada. Portugal fica sem ela.
Ele vai ganhando metros, vai ganhando campo. Não durou o ataque, eles perdem a bola. Bernardo Silva. Rubem Dias com ela. Rubem Dias recebe. Otávio. Cristiano Ronaldo com a bola. Bola retomada pela Croácia. Budimir. Foi pro Magia. É agora, faz! Bateu pro gol! Tem goleiro! Aqui não! Atenção, escanteio na área. Gol! De um jogo que promete dar 1-0 logo no começo do jogo. Tá aí o replay. Boa cobrança de escanteio para a área. E a cabeçada foi perfeita. Não deu chances para o goleiro. Saída da seleção portuguesa, um golzinho atrás. Bruno Fernandes. Cristiano Ronaldo com a bola. Bruno Fernandes. Ganha campo Portugal, vem pro ataque. Portugal tem arremesso. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. Budimir. Para trás, bola cruzada. Pega o goleiro, segue o lance. Penalidade máxima, confirma a juizona. A situação se complica ainda mais. Sai o amarelo pelo pênalti, Caio. Ficou de bom tamanho, Vilani. O pênalti foi claro, mas não viu o suficiente para uma expulsão. Atenção! Se fizer, amplia! Quero ver! Gol! De quem não treme na frente do goleiro, o pênalti é bem batido. Vilani, dá pra ver que o goleiro se enganou completamente. Tava convicto que essa bola viria no meio do gol. Errou, né? No fim, a cobrança foi fácil. Pra recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Número 10, Luka Modric. Brozovic. Budimir recebe. Perde a posse. Que metida de bola, quero ver. Manda a bola para longe do gol. O time ganha escanteio. Sofreu o desarme. É arremesso por ali.
Bruno Fernandes com ela. Perdeu! Pra sorte já tinha impedimento, Caio. Inacreditável, Vilani. Deve estar feliz com a marcação da arbitragem, porque aliviou a barra. Brozovic. Procura o espaço ainda para jogar. Afasta, tira dali. Pro gol, bateu. Bola tranquila, defesa segura. CR7. Bruno Fernandes com a posse. Cristiano Ronaldo. Portugal ataca, parte para cima. Recuperação, tem a posse. Budimir. Se levantar a cabeça, tem opção. Bola na área, pode vir a chance. Não passa da zaga. Bernardo Silva. Cristiano Ronaldo. Bernardo Silva. Cristiano Ronaldo com a bola. Bruno Fernandes. A torcida pede, dá pra bater. Espetacular, pega o goleiro. Esse escanteio animou a arquibancada. É a chance do time fazer um gol e voltar pro jogo. A torcida tava precisando de um lance pra acordar. Aí o Otávio. Uma bomba que passa longe do gol. Arriscar forte é uma boa alternativa, mas precisa dar uma calibrada nesse pé. Kramaric. Kramaric. Olha só a defesa dele. Cobrou na área. Joga limpo, joga sério, afasta dali. CR7. Otávio. Atenção, pode vir perigo no ataque. Aí o Otávio. Bernardo Silva recebe. Pega o goleiro, olha o rebote. Afasta o perigo de soco. Espaço aberto na ponta. A Croácia pode descer ali. O ataque vinha no perigo. Perdeu. É da defesa. CR7. Bruno Fernandes com a posse. Bruno Fernandes. Interceptação precisa, precisa. Se levantar a cabeça, dá para tocar. Kramaric.
E chance! É para fazer! Rubem Dias recebe. Cristiano Ronaldo com a bola. Rafael Leão. Bola boa, boa bola na enfiada. Zagueiro isola o perigo dali. Tem espaço para encaixar o contragolpe. Atenção. Boa recuperação de bola, sem falta. Gonçalo Inácio recebe. Lá vem CR7. O pai vai descendo. Bola interceptada. Portugal fica sem ela. Brozovic. Toca no Kramaric. Nossa, eu vi essa bola lá dentro. Subiu, passou. Bernardo Silva. Cristiano Ronaldo com a bola. Aí, Rafael Leão. Aqui tem goleiro, bela defesa. Saiu o escanteio. E a arbitragem encerra o primeiro tempo. Fim de papo por enquanto. Joga demais. E hoje está indo de maneira espetacular, Caio. Dá para ver aí nos números que ele está com fome de gol, Vilani. Ele incomodou demais o goleiro e já foi premiado com um gol. Bruno Fernandes com ela. E ela autoriza. Bola rolando. Segundo tempo. Protege bem a bola. Arrisca. Pegou bem demais na bola. Ela foi com o endereço certo e morreu lá dentro. Que finalização precisa. Ele sentiu que dava. Estava confiante e arriscou de longe. Dessa distância, eu acho que o goleirão acabou dando mole. Vai pintando goleada, 3 a 0. Luka Modric. Olha a Croácia, tem espaço na lateral. Voa, meu goleiro, para fazer a defesa. Vem o escanteio do Modric. Defendeu, tem rebote. Afasta o perigo, ele tira.
Opa! É falta e dali pode vir direto pro gol. Que falta foi essa, Caio? Pegou mal demais na bola, acabou isolando. O técnico resolve mexer no time. Diogo Dalot. Bernardo Silva. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Passa Lid. Kramaric. Domina bem o cruzamento, pode sair jogando na moral. Bernardo Silva. Cristiano Ronaldo com a bola. Bola enfiada, boa visão de jogo. Segura a tensão, quer espaço. Fecha a porta. CR7. Olha só o gol. Kramaric. Brozovic. Luka Modric. Bola enfiada, Modric. Boa defesa, vai bem o goleirão. A bola sai pela linha de fundo, é escanteio. Escanteio do Modric para a área. Defendeu o goleiro, fantástico. Essa tinha o endereço certo. Bela cabeçada. Defesa melhor ainda. Bateu, vem o escanteio na área. Bola roubada de volta, o ataque pode ser bom. Sobra campo para jogar, dá para puxar o contra-ataque. Bruno Fernandes. Não vale mais nada, impedimento marcado. CR7. Falta marcada. É para Portugal. Essa aí passou. A arbitragem fica só no blá blá blá. Quer conversa? Vai pro sofá da Hebe, professora. Essa aí passou. Essa aí passou. Essa aí passou. Vai, vai, vai. Passando. Bola recuperada. Cristiano Ronaldo. Dá para acelerar, armar o contra-ataque. Atenção.
Kramaric. Já passou de passagem. Afasta. Pega o goleiro. Com coragem, sem cometer o pênalti, só na bola. Vem pressão do ataque na saída. Diogo Costa. João Palhinha recebe. Se pega o goleiro. Bruno Fernandes manda na área. Acaba com o perigo, rouba a bola. Com ela, João Palhinha. Aí, Rafael Leão. Pega fácil o goleiro. Meu atacante facilitou o Caioba. Dali era para ele ter feito muito melhor, Guga. Pegou mal demais na bola. Com ela, Pazalic. Kramaric recebe. Nas costas da marcação, olha só. Gol! Vamos dar uma olhada nesse replay? Olha que lindo passe, que enfiada de bola entre a zaga. Passou como quis. E olha que na hora da finalização ele quase errou a bola. Mas o que importa é que foi gol. Não perca a conta. Goleada 4 a 0. Palhinha. Retoma uma bola na defesa, numa boa. Jogo parado, arbitragem da falta para Portugal. Afasta a bola. Obrigado. Passa Lich. Dá um espaço e ele vai conduzindo. Toca, o ataque vai evoluindo. Bola fácil para o goleiro. 30 minutos. Teremos mais 15, pelo menos, com bola rolando. Bernardo Silva. CR7. Perdeu a posse da bola. Tá no ataque. Os companheiros pedem a bola. Toque para o Mager. Manda o cruzamento para longe. O jogo está parado, vai subir a placa, temos substituição. Vem mais um escanteio. Número 15, Otávio. E entra número 11, João Félix. Linda defesa espetacular, Caio. Espetacular, sim, Vilani. O tempo de reação do goleiro para conseguir chegar na bola foi sensacional.
Bateu por cima na área. Arrepia o escanteio, não quis saber de brincadeira. Vida. Toca no Kramaric. Passou longe. Por cima do travessão é tiro de meta. Bruno Fernandes. Diogo Dalot. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo com a bola. Dá o bote. Limpo, legal. Kramaric. Atenção, bola enfiada. Gol! Nesse lance aí foi quase uma tabelinha de pelada. E aí no mano a mano o instinto decisivo apareceu. Pegou de jeito e mandou uma bomba. Bela finalização. O placar aponta jogo de um time só. Que goleada! Bruno Fernandes. Pazalić com ela. Bola recuperada. 40 do segundo tempo. Protege bem a bola. Espera por alguém. Tem que se apresentar. Kramaric. Retoma a marcação, bem na bola. Rafael Leão. João Félix é acionado. Vem combate, ele protege. Cristiano Ronaldo com a bola. Nossa, nem perto do gol, Caio. Ele bateu com muita força, mas faltou direcionar a bola. Ele vacilou, perdeu a posse da bola. Usa o corpo, protege. Vida. Toca pro Rafael Leão. Ai, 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 pode ser agora. Tá esperando abrir uma brecha. Mager. Pazalić com ela. Teve falta. Arbitragem manda seguir. Vantagem. Bernardo Silva. João Félix é acionado. Atenção, bola cruzada do João Félix. Manda pra longe e tira dali. Mager. Kramaric. Kramaric. Protege. Usa o corpo. Vai conduzindo. Descendo para o ataque. Perdeu! Cara a cara, encheu o pé. Mandou para fora, Caio. Mas no mano a mano, para que encher o pé desse jeito?
Acabou! Fim de jogo! Portugal perde, sai de campo derrotada. O futebol de hoje não perdoa tantas falhas no setor defensivo, Guga. O resultado foi essa derrota dura. Gastou a bola, Caio. Jogou demais. Jogou muita bola. Desequilibrou a partida, Vilani. Estava sempre buscando o jogo e acertou praticamente tudo que tentou. Foi uma atuação fantástica e que acabou sendo coroada com a vitória de hoje.